panos limpos, forma pronta. O que que nós vamos fazer hoje? Bolo de fubá cremoso. E a diferença do. É que a massa é cozida, tá? Diz que dá menos azia. Legal. Quanto tempo tem que cozinhar isso aí? Olha, Chico, sinceramente, eu nunca marquei. Então nós vamos descobrir hoje. Pelo já faz 3 minutos que você tá aí, já. Minha mãe falava que era rápido. E aí eu acreditava nela. Entendeu? Tá, mas e daí qual que é o truque? Ah, ele começa. Ele muda completamente. Ele fica numa textura bem fininha e começa a borbulhar. Tá, mas ele não dá uma engrossada? Ele engrossa. Ah, ele engrossa. Fica um creme. Ah, ele fica um creme. Ele já fica um creme aqui. Então, porque agora ele tá líquido, né? Tá. E aí ele vai dar uma engrossadinha. É. Uma boa engrossadinha. Então, mas é antes do ponto de polenta. Bem antes. Teca, é o seguinte, eu tô vendo que você tá pegando ovo branco. É. Nós aqui na roça não devia usar ovo caipira? Eu acho também. Mas o que aconteceu? O que aconteceu, eu tenho que perguntar pras minhas galinhas. É? É. Eu tô com 30 pintinhos lá. Ah, então foi isso. Então tem mais um outro tanto chocando. E aí eu vou usar só nessa daqui 5 ovos. Então não vai dar certo. Tá certo. Mexer aqui, Adriano. É que agora é a hora do ponto. Vai mexer até quando, será? Não, daqui a pouco eu já vou parar, deixar esfriar um pouquinho. Tá, mas aí como é que eu vou saber o tempo ali de ficar mexendo? Então. Não vai passar do tempo? Não, você vai ver, você vai ver. Eu vou mostrar. Adriana, tá pesado? Tá. Você tá sentindo pegar lá embaixo? Não. No fundo da panela? Não. Não. Levanta. Aí, tá quase bom, Chico. Mais um pouquinho. Isso. Tá quase na hora de desligar. Agora eu vou bater isso aqui. Bater as claras. A minha mãe falava, Chico, que o segredo desse bolo tá de taque. Ah, é? É. Ela pode bater na batedeira. Eu nunca vi minha mãe bater na batedeira, essa, a clara, pra esse bolo. E você também nunca bateu na batedeira? Não, nunca fiz essa experiência, gente. Não, mas vai dar certo, gente. Não é possível. Eu vou bater na batedeira. Tá, mas então você tem que deixar o ponto da clara, não é dura, viu? Não é dura, né? Porque 5 claras ia ser mais do que esse volume aí. É, não tem nada a ver. Por isso que eu acho que a minha mãe não batia, Chico. Ah, porque tem que ser antes do suspiro. Ah, bem antes. Bem antes. Ó, tá quase chegando. Agora já tá pronto aqui. Tá, então desliga. Aqui já deu? Já. Ó. Ó. Bem pesadão. Tá
vendo? Ah, parece um pudim, né? É o cremoso, né, que você quer que eu faça, então... Uhum. Tá, então, para as pessoas que estão em casa saberem isso aí, é o... acho que é o ponto de uma sopa de fubá, mais ou menos, né? É. Tu desliga a grana do piloto. Tá. Agora, então é assim, a Adriana tava mexendo, vocês desliguem o fogo, uhum, tá? Dá uma mexida, que é só pra não empelotar. Tá. Tá? E aí, vocês podem ir pra Clara. Vem aqui ver a Clara, porque o ponto, ela chegou no ponto. Olha lá, quando ela começa a fazer essas bolinhas, ó. Ela começa a querer subir, isso, é o ponto. É o ponto, ó. É bem pouco. É, bate pouco então. Ó, gente, tá prontinho, ó. Tá vendo? Agora ele já esfriou um pouco. É, olha só, na hora que cai ali, né? Ó. Olha, chegou no ponto de massa, de bolo. Agora. Isso, é um ponto de massa de bolo, é isso mesmo. Aí, ó. Quando ele tá quente, gente, dá a impressão que ele tá mole. Aí eu deixei esfriar um pouco. Fica mais durinho, né? Olha aí, aí ele chega no ponto, tá? Porque quem não tem experiência vai achar que tá mole, vai tá, deixa cozinhar mais, aí vai ficar aquele bolo duro. Tá. Tá bom já, não? Já. É, já tô achando que já... Agora... Passou. A gente vai mexendo. Vou botar as claras em pré-neve, então. Isso. Mamãe falava, e não é pra bater aqui, hein? Mamãe falava que só mexer. Você vê que ele dobra. A massa dobra, ó. Uhum. E pra ele ficar fofinho e bem umidinho, não pode bater. Você tem. Mas que... não vai o fermento aí? Por último, né, Chico? Ah, por último? Por último. Agora que vai o fermento. Ó. Oh. Então é doce sobremesa? É. Vai mexer, mulher. Já pode mexer mesmo. Que é mais cremoso? De cima ou de baixo? Aqui é assim, acho. Há um meinho? É. Então nós vamos experimentar o bolo cremoso de fubá da Teca. Eu quero... É. Ó, vocês estão vendo que eu tô indo num pedaço que tá cremoso. Tá ótimo. Mas eu pensei que ia ficar mais cremoso. De sabor, sabor. Tá bom. Tudo textura ótimo. Então, esse daí que a minha mãe... falava, que mas eu quero que você experimente pra saber se é esse cremoso que você tava pensando. É esse? Ó, gente, não tá ruim porque eu tô comendo de novo. Tá ótimo. Quer mais, Teca? Eu quero. Eu gosto. Maravilha.